Resident Evil 6. Unboxing de Resident Evil 6 para PlayStation 3. Esse jogo é muito divertido. É um jogo foda. No início eu achava a jogabilidade muito diferente, porque mudou muito do 5 comparado ao 5, mas com o tempo se acostuma, é uma jogabilidade muito boa. Poder correr e atirar, uma coisa que antigamente era impossível em Resident. Também é muito bom ter um modo caçador, que você é a criatura, é online, você entra no jogo que outras pessoas estão zerando, você entra como uma criatura. Totalmente em português, a capa, e também legendado em português. E também tem o modo mercenário. Também tem outros modos, fases extras para comprar, mas aí já é DLC. Aí, meu irmão, já pode botar a mãozinha na carteira. Isso é aviso. É, esses jogos simples só são assim mesmo, só a capa, o disco. Pena que a arte da capa só ficou esses logo aqui do Resident Evil. Mas o jogo é muito recomendado para quem gosta de jogos de ação e de terror, né? Já que quem acha que é terror aí?